Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Igrejas vazias, lojas cheias. Não é de hoje isso. Com ou sem pandemia, as pessoas esquecem do Natal. Enchem lojas, procuram presentes, mas esquecem do essencial, do espiritual, do menino Jesus que vai nascer. A pandemia da apostasia está atacando a muitos. E há muitos anos, o Papa Francisco disse no Ângelus: o consumismo sequestrou o Natal, o importante é Cristo. As pessoas, seja no Natal, Páscoa, Corpus Christi e demais feriados religiosos, com, claro, festividades religiosas importantes, esquecem de ir à igreja, não querem saber de igreja. O mundo quer tirar a sacralidade do Natal. Não é somente que esta pandemia do coronavírus que fez as pessoas vaziarem as igrejas e lotar lojas. Isso é todo ano, repito, todo ano. No domingo, por exemplo, que é dia obrigatório de todos irem à missa, muitos vão viajar, beber e etc. Domingo, as pessoas preferem tudo: micareta, carnaval, protesto, carreata política, videogame, shows, baladas e Cristo. Deixado de lado, o Redentor é esquecido, como foi por muitos que diziam que o seguia. O consumismo levou muitos à falta de fé, assim como ideologias como socialismo, liberalismo e posições como esquerda e direita levaram muitos a largar a igreja. Pouco a pouco, o ferrugem do esquecimento das coisas sagradas vão corroendo todo aquele ferro forjado em orações e vida piedosa até virar poeira. Qual o melhor presente? Roupas caras, joias, viagens, jogos, bebidas ou a Santa Missa? E não adianta vir com essa desculpa que as missas acabaram. É mentira. As missas retornaram em maioria das dioceses. Toda semana tem. E vai ter também no Natal. Vocês, fiéis apóstatas, não vão mais à missa, seja com ou sem pandemia. As senhoras idosas preenchem a maioria dos bancos, enquanto os jovens vão se preocupar consigo mesmos e suas vaidades. Neste Natal, tem até decreto que se pode ter mais missas que o habitual para todos serem atendidos. Qual será a sua desculpa? E no dia de Nossa Senhora Aparecida, na Paixão de Cristo e todos os domingos, você vai dar mais desculpas? Muitos se fazem de surdos e cegos, querem criticar a igreja, contestar papas, bispos, etc., mas não cuidam nem de sua vida de oração e missa. Reflitam no que o Papa disse no Ângelus: temos que dizer não ao consumismo e todas as ideologias e, assim como Maria, dizer sim a Deus. Não vai ser loja, nem mercado, nem político que vai lhe dar os sacramentos. Reflita nisso. Deus abençoe a todos, Maria sempre.